Esta é a letra U. Para U, U, unicórnio. É a letra V. Para V, V, vaca. Esta é a letra W. Para W, W, walkie-talkie. Esta é a letra X. Para X, X, xilofone. Esta é a letra Y. Para Y, Y, ioiô. Thank you.
Z. Para Z, Z, zebra.